Vegetação do Estado do Tocantins. Então vamos colocar aqui o o nosso título: Vegetação uh, asterisco Vegetação do Estado do Tocantins. Beleza? Vegetação do Estado do Tocantins. Uh, a vegetação do estado do tocantins ela é também é, dividida em dois, duas regiões né? regiões mais ao norte do estado do tocantins elas são regiões que têm maior influência de umidade por estar próxima à floresta amazônica. Se ela tem uma região com maior umidade, o que, que você acha que vai é, ser mais exuberante ou menos exuberante a floresta? Logicamente que você respondeu, você respondeu que é mais exuberante. Por quê? A vegetação ela gosta de duas coisas, a maioria da vegetação, né? Calor e umidade. Tendo calor e umidade, a vegetação cresce e ó, a né? Com a menor incidência de umidade e calor também, né? Ou até frio, né? A vegetação ela quer, é, é, cresce menos, ela fica mais tímida, a vegetação de porte é mais baixo, né? E nós temos um exemplo o cerrado, não é? O cerrado brasileiro. Né? É, que compõe a, a parte central do Brasil. O cerrado brasileiro ele tem uma vegetação rala, uma vegetação de baixo porte, gramíneas, com arbustos esparçados, né? cerrado, campos limpos, campos sujos, né? e aí tudo isso nós temos no estado do Cantinho também. Como eu falei, nós temos um estado dividido em veja tipos de vegetações. Tá? Mas duas são predominantes. A primeira delas é essa aqui, ó, que eu vou colocar para você aqui, ó. ó. Ele tem dois domínios, né? O primeiro domínio vegetal do Estado do Cantins é o domínio, domínio o domínio é, da floresta, domínio da floresta estacional. E o que é esse domínio da floresta estacional? O que é uma floresta estacional? Uma floresta que é, é, anda junto com as estações do ano. Né? E, com, e numa floresta estacional, eu tenho é, vegetação, características de várias estações do ano. Em uma das estações do ano, que é a que chove menos, vamos dizer assim, a umidade é menor, algumas dessas espécies. Tem uh, uma vamos dizer assim, tem um, um comportamento. Elas podem perder as suas folhas, por exemplo. Perdendo as folhas, elas reduzem a evapotranspiração e né, entram em estado de hibernação. Essa são é, é, vegetações típicas de florestas estacionais e no domínio da floresta estacional, que é um domínio mais da região norte do estado, nós temos essa característica, tá? Então eu tenho aqui são florestas aqui, ó, tipo é, estacionais, semi -caducifólias, semi -caducifólias, o que, que são semicaducifolhas? Por eu tenho dentro dessa floresta semicaducifólia, eu tenho espécies de árvores que perderão as suas folhas nos períodos mais secos e outras espécies que não perderão suas folhas. Então ela é uma semicaducifólia importantíssima dessa região: semicaducifolhas e caducifolhas se folhas sim são árvores que sim, quando tiver a estação mais seca, ela vai perder as suas folhas. Já prevendo essa seca, elas perdem as folhas para é, reduzir a evapotranspiração. Tá? E né, se pouparem, vamos dizer assim ah, essa floresta, esse domínio da floresta estacional ele é considerado um domínio ah, de transição. Tá? um domínio de transição bom eu tenho ao norte dessa floresta estacional eu tenho a floresta amazônica uma floresta pluvial uma floresta exuberante é, latifoliada quer dizer que tem folhas largas é uma, uma floresta perene que é sempre verde né? é uma floresta Homo, é, heterogênea, ou seja, eu tenho diversidade de espécies aqui as, no, ao norte dessa floresta estacional e ao sul dessa floresta estacional eu tenho uma vegetação típica de cerrado, ou seja, eu tenho gramíneas, já vou falar mais sobre ele, gramíneas, arbustos esparçados e tal, uma vegetação de clima mais seco, e aqui no meio eu tenho a floresta estacional, por isso que eu tenho as semicaducifólias e eu tenho as caducifólias então é uma floresta de transição transição tá uma floresta de transição é a característica da floresta estacional tá o que mais que nós temos aqui ah, muitas espécies né é, aqui nós temos espécies que tem a floresta amazônica e tem espécies que tem no cerrado brasileiro. Beleza? Essa é a, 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 a característica da floresta. O que mais que eu tenho de característica aqui? Ó? Eu tenho árvores. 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 Uh, de porte médio. Médio. né Eu tenho árvores de 10. A 15 metros de altura, de 10 a 15 metros mais ou menos, tá? porte médio. Tá? porte médio Se eu for na floresta amazônica, eu tenho árvores de 30, 40 metros, 50 metros de altura. Então, é, conforme a umidade vai diminuindo, o tamanho da vegetação vai diminuindo. E aí eu vou para o centro do estado é, do Tocantins, eu vou para o sul do estado do Tocantins, eu vou encontrar a, a vegetação mais reduzida ainda. Lógico que eu tenho outros fatores ainda, né? Eu estou falando fator umidade, fator calor, né? Fator, fator temperatura. Porém, eu vou tendo um solo característico também. Eu vou ter uma divisão, uma, uma diferenciação de qualidade do solo ou de, de, de é, umidade no solo, que também vai me proporcionar um crescimento vegetacional diferenciado, tá? Então, entendam aqui, domínio florestacional mais ao norte. Vamos falar agora do domínio dos cerrados, né? Ah, pá, vou botar nessa aqui, só fazer um, uma coisinha aqui para dizer que é o título aqui para você. Eu tenho aqui o domínio dos cerrados, tá? Que vai ser o próximo domínio que nós vamos falar aqui, ó. Domínio, domínio dos cerrados, no domínio dos cerrados, né, é, a vegetação característica é a vegetação de cerrado. Esse domínio dos cerrados, ele representa aqui, vou botar em azul, representa 75% do território, território do... Tocantins, beleza? 75%. Então, é a maior parcela? Sim, tá? É a maior parcela, o domínio dos cerrados. Ah, aqui, 25%, logicamente, que você já fez essa conta, né? Então, aproximadamente isso aí. Mas, professor, a, a beira de rios, eu tenho uma vegetação característica. Eu não tenho cerrado na beira do rio. Não tem. Você tem a mata ciliar, já vou falar dela, tá? É, mas... Grosseiramente falando, eu tenho 25% de floresta estacional e eu tenho 70, 75% de cerrados, beleza? Qual a característica do cerrado? A característica do cerrado, a primeira delas, é ter ah, uma vegetação de clima tropical, ou seja, eu tenho estação seca e estação chuvosa, chuvosa no verão e seca no inverno. Com essas duas características de seca e chuva, eu tenho a, a, a presença de plantas tropófitas, tá? As tropófitas, o que são plantas tropófitas? São plantas que adaptam-se a duas estações. A estação seca e a estação chuvosa. Eu tenho a presença é, no domínio dos cerrados das plantas caducifólias. Tenho sim, nas plantas caducifólias. Ou seja, nos meses de verão, ou me, nos meses de inverno, melhor dizendo, que é os meses onde a, a precipitação reduz, eu tenho a é, incidência de queda das folhas. E fica só os galhos das árvores lá. Ah, morreu a árvore não morreu ela entrou em estado de dormência justamente para guardar reservar água né e esperar a próxima estação chuvosa na estação seca uh, o cerrado fica com coloração diferente né ele fica todo amarelo né e a incidência das queimadas ela é natural né? naturalmente no cerrado todos os anos ocorrem as queimadas todos os anos tem como evitar isso aí? Não tem como evitar. Ah, mas professor, as queimadas elas esse ano estavam maiores. Sim, aí sim, eu não estou falando das queimadas antrópicas. Aquela que o cara jogou um, um, um toco de cigarro, aquela que o cara foi colocar fogo de verdade, né, para queimar o mato e fazer pastagens ou né, fazer plantações, não estou falando das queimadas antrópicas, estou falando das queimadas naturais todos os anos acontece e vão continuar acontecendo até porque a terra está é, é, sofrendo um aquecimento é, é, anormal né? o aquecimento é, terrestre ele é normal mas estamos vivendo em períodos de aquecimento anormais devido a aumento do, do efeito estufa e tal e assim por diante então maior aquecimento Maior a incidência das queimadas. Ok? Mas aqui nós temos no um domínio dos cerrados, que é 75%, as plantas tropófitas. Vamos aqui para o centro, aqui, para ficar mais fácil de nós é, colocar aqui. Ah, mais características do cerrado. Vou colocar aqui para você. Ó, mais características. Ó, ah, uma das características do cerrado são árvores baixas. Árvores baixas. Aqui no, na floresta estacional, nós tínhamos árvores de médio porte, vimos isso aí já, né? Aqui nós temos árvores baixas, né? Árvores com uma, é, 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 alti, uma altura menor. Até porque a umidade já é menor e então, tal. Então temos árvores baixas. Né? Outra característica importante que nós temos aqui, ó: a, árvores baixas, raízes, vou botar aqui embaixo. Raízes profundas, raízes, raízes profundas, um, caules retorcidos, caules retorcidos e casca grossa. Ah, vamos entender isso aqui. Árvores baixas, tá? É, já subentende que a umidade é menor. Isso a gente já viu que sim. Raízes profundas, porque A umidade é menor e as raízes, as plantas têm que buscar a umidade lá embaixo. Então elas têm raízes profundas. É importante isso, professor, para uma prova de vegetação, sim. Isso aqui é característica básica da vegetação do cerrado. Vai estar na sua prova. Caule, casca grossa, raízes profundas, vai estar lá eu garanto para você. Se caso vier alguma pergunta de vegetação do cerrado, é, caules retorcidos. Por que que a, a vegetação, as espécies de árvores do cerrado tem caules retorcidos? Eu acabei de falar que a incidência das queimadas é natural, todos os anos acontece. O que, que vai acontecer com esses caules retorcidos? É uma própria é, é evolução das espécies. O fogo, a labareda está vindo, as árvores elas vão se retorcendo. Ao longo de muitos anos, né, a evolução dessas espécies foi tanta que as árvores já são é, é, de caules retorcidos justamente para fugir dessas labaredas do fogo. É isso mesmo, tá? a uh, casca grossa também as labaredas atingem o caule da árvore sim atingem o caule e a cada ano que passa esse caule essa casca vai se renovando e vai ficando mais grossa mais, mais, com mais proteção para essa árvore então apesar de a labareda da, da, do fogo pegar ela ainda consegue em muitos casos sobreviver Ok? Então, essa mais uma característica do domínio dos cerrados. Né? As plantas tropófitas eu já coloquei ali para você, beleza? Um, dentro desse cerrado, aqui sim nós vamos fazer um, um, um adendo aqui, ó. Dentro desse cerrado, que nós falamos que é 75%, por isso a gente vai dar um pouquinho mais ênfase a essa parte, nós temos outras subdivisões do cerrado. Né? Uma delas é o cerradão, tá? outra subdivisão é o cerradão. Vou botar aqui, ó, né? vou botar aqui assim, ó, uma subdivisão, o cerradão. Então não é tudo igual. O cerradão, ele tem a característica de possuir árvores de médio porte. No cerrado típico, é aquele com é, vegetação de gramíneas, árvore, arbustos esparçados. Raízes profundas, caules retorcidos e casca grossa, então esparçados, mas você olha, é uma savana, né? Tá chamado o cerrado, é a savana brasileira. Sim, savana é, eu, eu costumo é, comparar porque você já viu, né? Algumas imagens, alguns filmes, os leões correndo lá, aquilo ali é o cerrado, o cerrado brasileiro, tá? Não temos leões aqui no Brasil, não vamos entender. Mas né, é aquela, cara... aquela imagem que você tem, daquele leão correndo lá naquele. É aquilo ali, é o cerrado brasileiro. Esse cerrado, ele vai ter variações. Uma que eu falei, o cerradão. O cerradão ele tem árvores de porte mais alto do que o cerrado na normal. Tá? Então, tem árvores que atingem até 10 metros, 8 a 10 metros de altura. Né? tem o cerrado, o cerrado chamado de cerradão. Do cerradão nós temos também a mata ciliar, mata ciliar, tá? A mata ciliar é a mata que está a beira dos rios, tá? A beira dos rios. Então é uma mata mais fechada, é uma mata mais é, é encorpada, vamos dizer assim, com uma heterogeneidade de, de, de espécies maior, até porque a umidade é maior, né? Nós temos a à beira dos rios, uma maior umidade do solo, então a mata fica mais exuberante. Tá vendo que nada é por acaso, né? Quanto maior a umidade, maior o desenvolvimento. À beira dos rios nós temos mais umidade, eu tenho a mata ciliar, tá? E junto com a mata ciliar, né, uma outra divisão da mata ciliar é a mata galeria, né? Mata galeria é dos rios pequenos, aqueles córregos, aqueles rios é, é, mais estreitos, né? Eu tenho a mata galeria, que é que, que circula somente o, o rio ali. A mata ciliar é uma mata é igual a mata galeria, porém mais larga, mais exuberante, ok? Mata ciliar ou mata galeria, coloque ali, lógico que vai ter no seu material, fica em, fica bom para você fazer, beleza? Mata galeria. Ah, é, no campo, né, o cerrado, que é composto basicamente por campos, o cerradão com um pouco de árvores, a mata ciliar com mais exuberância, uh, no cerrado eu tenho a vegetação de campos. E a vegetação de campos, né? Eu tenho é, algumas divisões também. Vou botar aqui em vermelho, ó. Né, vegetação de campos, ó. Que eu vou ter isso aqui, ó. Campo, campo limpo. Uh, o Campo Sujo, né? Campo Limpo, Campo Sujo, o Campo Rupestre, Campo Rupestre, Campo Rupestre, uh, o Palmeiral, Palmeiral e eu tenho a vereda Palmeiral e a vereda vereda beleza bom o, quais as, as diferenças aqui campos limpos né campo limpo é, gramíneas com presença de arbustos esparçados, poucos arbustos gramíneas com arbustos vou botar aqui ó graminhas minhas as com gramíneas, não vou nem botar os arbustos, tá? Mas tem arbustos esparçados, bem esparçados. O campo sujo, eu vou botar aqui gramíneas, mínimas com arbustos. Tá? Com arbustos, então aquela Matagal. Ah, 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 eu ia falar um nome mais regional daqui, mas vocês não vão entender. Mas então é um campo, gramíneas, com maior número de arbustos. Arbusto é aquela vegetação mais densa, com é, é, galhos e tal. Beleza? Gramíneas com arbustos. O campo rupestre eu tenho as gramíneas. Gramíneas com árvores, árvores esparsas. Essas árvores esparsas são árvores de pequeno porte, 10, 15 metros no máximo, ok? Ah, tenho também o palmeiral. O palmeiral é uma formação savânica, né, uma formação savânica da savana é composta por palmeiras, né? Árvores típicas. Uh, da Mata dos Cocais, que é a mata do Maranhão e Piauí, tá? Nós temos uma região de palmeiras, né? E as áreas de palmeiras são as áreas onde tem uma maior umidade no solo, tá? Palmeiral. Então, a característica do palmeiral é presença de uma espécie de palmeira. Presença de é, uma espécie de palmeira, palmeira. Tá aí, daí, o que que tem a ver isso aqui? Esse palmeiral são, é uma área muito característica de extrativismo, né? Então extrai-se frutos dessa palmeira, né? É, é, extrai-se produtos dessa palmeira que são é, é, utilizados pelos extrativistas da região. E para nós Finalizamos aqui, ó, a vereda, vou botar um pouquinho para baixo para não confundir aqui, a vereda, né? e eu já vou explicar o que são as veredas características, características do uh, cerrado brasileiro, vereda, é até um livro, né, o, o Grande Sertão Veredas, né, que foi escrito lá por Graciliano Ramos, Graciliano Ramos, isso, e conta um pouquinho desses locais. E o que são as veredas? Veredas são afloramentos do lençol freático, ou seja, eu tenho uma região de cerrado, uma região de campos. Subentende-se que eu tenha no subsolo é, solo mais seco, menor incidência de umidade. Porém, nas veredas, eu tenho um afloramento do lençol freático aquele lençol freático que no restante é. Bem profundo aqui, ele aflora, fica na superfície e, em alguns casos. Ele aflora e forma algumas minas, alguns olhos d'água, né? Que popularmente conhecido como olho d'água. E nessas veredas, eu tenho uma formação de palmeiras, né? Uma formação de árvores de menor porte com formação de alguns, alguns lagos. Então, imagina que ali. A vegetação, ela é um pouquinho mais exuberante. Vegetação de campos rodeadas de palmeiras de pequenas árvores, né? E são muito comuns no cerrado. Afloramentos do lençol freático. Tranquilo? Veredas. Então, vou te colocar um pouquinho aqui, ó. Arbustos herbáceos. Então, vou botar aqui, ó. Um, uma das palmeiras que tem lá, vou botar aqui o buriti, que é uma espécie de palmeira com arbustos. Com arbustos, uma espécie de palmeira que é o buriti, que é muito comum do Cerrado, né? E com alguns arbustos e uma mina d'água, né? Essa é chamada de oásis, né? Temos muito no Cerrado, beleza? Nada mais são que o afloramento do orelhão freático. Ah, Para nós finalizarmos, nós vamos agora vou te mostrar tudo que foi falado aqui. Nos mapas, né, para a gente entender como, a, como está a localização dessas, dessa vegetação. Acompanhe comigo na tela então o um mapinha sobre a vegetação. Vem comigo aqui, ó. Bom, esse primeiro mapa ele traz o Brasil, né, é, os domínios morfoclimáticos. Os domínios morfoclimáticos foram elaborados, né? Esses domínios foram elaborados por Aziz Abissabre em 1967. Então, por meio de estudos, né, geográficos, ele chegou à conclusão de que os domínios morfoclimáticos do Brasil eram esses. Mas o que nos interessa, logicamente, tá aqui, né? Ó, esse domínio morfoclimático aqui. Eu desenhei para você aqui, ó, o, é, a localização do Tocantins. O que é que nós temos no Tocantins? Observe o que eu acabei de falar aqui. Nós temos uma vegetação, aqui ó, domínio equatorial amazônico é o verdinho, né? Nós temos uma vegetação de transição entre a Amazônia, né? A Amazônia que está aqui e o Cerrado que está aqui, beleza? Uma vegetação de transição entre a Amazônia e o Cerrado, tá certo ou não? Tá? Deixa eu apagar esse nó, ficou meio feio aqui. Tá? Então eu vou desenhar de novo ó, o Tocantins. Ó, nós temos o Tocantins aqui, ó, mais ou menos aqui assim, ó, né? Mais ou menos aqui assim. Eu tenho então a vegetação de transição entre a Amazônia, o Azinho, e o cerrado aqui desse lado, né? vegetação de transição. É aquela vegetação que eu falei aqui, ó, floresta estacional. Né? Floresta estacional com árvores semi semidecaducifólias e caducifolhas. É justamente essa área aqui, ó, mais a oeste do estado, tá? Essa área mais a oeste do estado eu tenho essa transição. Ao extremo norte aqui, né, nós vamos ter uma vegetação característica do domínio equatorial amazônico, uma vegetação de transição. Lembro disso. E, como eu falei para você, 75% do estado do Tocantins pertence a o é, é, domínio dos cerrados, né? domínio dos cerrados, deixa eu apagar tudo agora, né? o domínio dos cerrados que é esse domínio aqui Beleza? Tranquilo, que é o domínio é, é, que tem a maior porcentagem, por isso que a gente explicou um pouquinho mais, né? Dos campos limpos, campos sujos, campos rupestres, né? Então isso é importante. Lembrando que esse domínio dos cerrados, né? Fazendo um link aqui com a parte econômica, é um domínio muito utilizado para a agricultura nos dias atuais, tá? Ele foi, foi muito utilizado e é muito utilizado para a agricultura. Tranquilo? E é uma das maiores ameaças, né, da vegetação de cerrado, é o avanço das fronteiras agrícolas, o avanço da agricultura, beleza? O próximo mapa, ele vai mostrar o seguinte, ó, a vegetação do estado de Trucantia, aqui mostra exatamente o estado, ó. Floresta Amazônica, observem, observem que pega bem aqui na parte de cima, voltando um pouquinho, pega bem na parte de cima aqui, ó. Ah, na parte é, noroeste da, do, da, do estado do Amazonas, da do, do Tocantins, tá vendo? Aqui, ó, essa parte é a parte da floresta amazônica, tranquilo? Ok. Ah, nós temos aqui também ó, o Cerrado. Cerrado é essa parte aqui, ó, tudo isso aqui é Cerrado, tá vendo? Tudo isso aqui é Cerrado. É a parte que engloba a maior parte do estado, né? Tá aí não, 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 não deixa eu mentir sozinho. E a mata tropical. Que mata tropical? Não foi falar da mata tropical? Lembra que eu falei pra você da mata é, é, ciliar, né? Mata galeria também? Mata ciliar? Sim, é uma mata característica dos cursos dos rios, tá? Dos cursos dos rios. E aqui, ó, nós temos um grande rio chamado Rio Tocantins. Olha só, a mata é exuberante em volta do rio Tocantins. Então tá ali pra, é, é, pra mostrar pra você. Que essas matas também fazem parte desse domínio, tranquilo? Bom, o que mais nós temos aqui? Temos o Mata Atlântica ali? Não temos, né? Estamos longe do, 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 do Oceano Atlântico, Mata dos Pinhais e tal, não temos. Então, essas são as matas que nós temos é, essa vegetação do estado do Tocantins, beleza? Ah, e o nosso próximo é, mapa ele vai mostrar um pouquinho né, do uso do solo, o que está sendo usado no uso do solo do Tocantins, ó. Mata galeria é a mata que fica próxima ao curso do rio. Está aqui, ó. Mata galeria. Então tá aqui essa mais verdinho mais escuro. Observem ali. Esse mapinha vai estar tá lá no seu material, tranquilo? Bom, o cerrado, aqui o laranja, essa parte laranja aqui é o cerrado. Tá? Ah, pasto nativo na parte aqui mais na região do Jalapão tá região do Jalapão ah, pasto cerrado é mais aqui na parte sul tá? Pasto para a agricultura é característica do da economia do Estado do Tocantins é ter uma agricultura, um, uma, uma pecuária, né? E a agricultura é, desenvolvida, né? Pensando em economicamente, é uma das, da, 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 das bases da economia do Estado do Tocantins. Então, pasto da agricultura, olha, vejam que é uma parte bem grande aqui, principalmente nas áreas mais baixas a agricultura de modo geral ela é mais próxima ao Goiás, né? As regiões mais próximas a Goiás e a área urbana você quase não enxerga, né? Ó, você quase não enxerga. tá aqui a cidade de Palmas, é o, os maiores complexos urbanos que nós temos e usos diversos a parte em cor-de-rosa aqui, beleza? Essa é essa é a vegetação do Estado do Tocantins. Voltamos para mim aqui, então com base nesses mapas, com base no que foi falado aqui na frente, eu tenho certeza que agora você já tem uma noção de como é essa vegetação do estado do Cantins. É uma vegetação composta por duas regiões, né? basicamente isso, composta por duas regiões, que é, é, levam características das temperaturas do clima dessas regiões. Beleza? A vegetação do Cerrado, como eu tinha falado, é uma vegetação que sofre até hoje muita influência da ação antrópica, né? das queimadas da uh, do da um avanço das fronteiras agrícolas, da agricultura moderna, né, da agricultura de, em larga escala, beleza? Uh, ficamos por aqui, então peço a você que pegue esse material e leia com cuidado e é, é, entenda muito bem o que essas informações que estão ali. Faça o um seu resuminho eu tenho certeza que não vai não vai ter problema na hora da sua prova, beleza? Forte abraço, ficamos por aqui.